Benjamin tá preparando ali os... Tá fazendo as partes finais da fogueirinha. Né? É isso aí, galera. Hoje a gente vai fazer uma fogueira aqui na praça, né, filho? Mas uma fogueira sem fogo. Mas Lalela, eu tinha como mostrar uma surpresa, faça. Mostra. Patinhas. E agora vou virar uma para você ver. Oh, Esse daqui que top, hein? top. Agora vamos ver esse aqui. Esse daqui ó, é a última gatinha. Vou catar a nossa bandeirinha e eu vou juntar o vilão. É isso aí, galera. Agora nós vamos juntar a madeirinha para começar a fazer a fogueira. Olá, pai. Vamos. A madeirinha aqui, ó. Tem madeirinha ali, ó. Vamos pegar ali? Vamos trazer para cá. Ali na... Mostra ali pra galera, tem uma toca ali, vamos ali na toca da coruja. Onde é que é a toca da coruja? Aqui, ó. Acho que tem a toca da coruja aqui, ó. Vem ali. Tem a toca da coruja aqui dentro. Viu? Como é sai? Tem uma madeirinha, vamos pegar a madeirinha aqui? Acho que aqui, galera, tem uma toquinha, ó. Deve ser de esquilo. Pode ser? Pode ser de esquilo, né? Pode ser de cobras. Uma cobra? Tem alguém aqui? Eu sou a cobra. Essa árvore aqui é muito grande, hein? Quem é? Eu sou a cobra. Ô pai, é a casa da cobra mesmo. É a casa da cobra? Vamos correr. Vamos sair daqui. Vamos levantar agora a fogueirinha? Vem, me ajuda. Galera, vamos fazer a fogueirinha assim, ó. Ensinar. Fica aqui no meio aqui. Vem cá, fazer a fogueirinha. Vai. Galera, agora a gente vai começar a nossa fogueirinha, galera. Olha. Eu tô aqui, ó, protegendo o papai na noite. Ó, vem, faz a fogueirinha, vai. Vem. Ó, vou te ensinar. É uma madeirinha pra cá, uma pra lá. Olha aqui. Vem, amigão. Eu tô aqui te protegendo dos vilões. Não vai. Ah, acho que esse aqui eu vou quebrar. Começar com essa grande aqui, galera. Ó, olha aqui como é que tá fazendo. Tá vendo, ó? Olha aqui. Ó, filho, bota assim, ó, pra que te ensinar, ó. Agora tu bota essa madeirinha aqui, ó. E essa aqui, olha aqui. Ó. Ó. Galera, agora. Tchau. Agora isso. Tá.
legal, galera. Fazer essa atividade no parquinho, juntar as madeirinhas. Galera do canal, estamos aqui então finalizando a nossa fogueirinha. Pai, você Olha só, precisa de uma espada? a gente colocou essas folhinhas aqui para dizer que é o fogo, galera. Você precisa. Agora o Benjamin vai trazer uma espada. Acha uma espada para mim? Tá bom, você. Nós vamos agora conseguir uma... O Benjamin está procurando espadas na floresta. Eu acho que nós vamos começar uma luta contra vilões aqui na floresta. Achou? Eu Ah, muito pequena a minha espada. Tem que ser uma espada mais grande. pra ter a tua grande. Essa daí é grande, hein? Dá pra usar ela? Não pode usar? Só pra deixar. Agora conta a história pra galera. Uma vez, o menino tá fazendo um fogo. Daí o fogo daí ficou de noite. Daí ele queria fazer madeira. Mas a mamãe não deixou deixar a mamãe dele. E daí, nessa noite ele dormiu muito tarde. E daí um nadão pegou a fogueira dele. E daí a polícia pegou ele, daí deu com o menino, e daí ele morreu. Agora tudo no carro do parque. Sabia, Lalela? Sabia, Lalela? É muito legal, né, filho? E agora a gente vai encontrar o Chico. E tu gosta de inventar as aventuras? Vamos filmar a nossa fogueirinha. Olha que fogueira linda, galera. Ficou? O Benjamin tá preparando ali tá fazendo as partes finais da fogueirinha. Né? Vamos lutar então, vem! Mas você é meu amigo, a gente vai derrotar os vilões. É, mas nós estamos treinando, né? Vamos treinar então. Vamos treinar pra Vamos treinar então, galera. Treinando aqui perto da nossa fogueira mágica. E agora eu tenho uma coisa pra mim. Eu vou fazer pra tua espada uma coisa assim, ó. Assim, ó. Sabia? Olha que minha espada que boa, galera. Então tipo assim,
conseguir outra espadinha pra mim? Vai. Só de contar isso aqui é uma. Só de contar isso aqui é uma espada. Galera, olha aqui. É uma espada ou é uma Nerf? Eu acho que é uma Nerf da floresta. Espera, vou pegar uma aqui. Posso pegar? Pode pegar. Vamos pegar essa grandona aqui, ó. Aqui, ó, uma espada aqui. Vamos lá, uma espada assim. Agora é a tua espada. Vai lá. Agora isso aqui, ó. Quebrou a tua? Não, ainda não. Benjamin tá muito fera, galera. Aqui é assim, ó. Agora vamos aqui, galera. Nós vamos desmanchar nossa fogueira, galera. Porque não pode deixar a fogueira na floresta acesa, hein, galera. Sempre tem que desmanchar a fogueira. E agora ele vai, ó. Agora ele vai jogar o tudo. Toda essa espada daqui. Agora a gente vai jogar tudo isso. A gente vai levar isso. A gente vai botar nossa espada aqui. A gente jogar os fios, não. Sabia? Galera, ele vai jogar os fios. Agora no lugar da fogueira a gente vai fazer espadas? Vai fazer muita história. Vai fazer muita história. Sabia, pai? Vai fazer muita história. Sabia? Não sabia, não. Sabia? Vai ficar. Vai juntar muita história. Sabia? Então, galera, a gente vai lá. Tá bom, pai? A gente encontra você. Tá bom, galera? Vamos lá? Então, vamos lá, galera. Agora a gente terminou então a nossa fogueira. Agora nós vamos inventar outra brincadeira. Agora a gente... Galera, Mas agora a gente vai fazer uma luta, lutar com esses tá, então dá tchau aqui pra galera do canal. Fala assim, galera, nós já mostramos pra vocês a fogueira, foi muito legal. Foi muito legal, a gente montou a fogueira, agora a gente vai fazer adiantando todos os vilões e vou dar tchau. Tchau, galera! E amanhã a gente faz outro vídeo do almoço. E a gente vai fazer outro vídeo do almoço, a gente vai comer tudo. E daí a gente vai fazer um vídeo de leve, tá bom? Tchau! Dá um like no nosso canal. E se? Inscrever. É. Tchau, galera. Tchau. Um beijo do bem. Beijo do bem.